Houve um pequeno probleminha no pedal da bateria. Parece que está sendo um culto doutrinário, um culto de instrução a qual o Senhor está nos incentivando a santidade. Nosso irmão ministrou com velocidade e verdade. Nosso amigo lá atrás vem com uma carta exímia, vem proverbiando aos livros de provérbios. Cheguei aqui, meu amigo missionário evangelista, estava dando lugar ao Senhor aqui numa palavra poderosíssima. Eu vos confesso que eu estou sentindo a unção do Senhor aqui nessa noite. Amém? Eu quero que você abra, por gentileza. Estou tão à vontade que tirei o terno, estou à vontade demais. Abra aí, por gentileza, o Santo Evangelho de João Batista. Amém? O Santo Evangelho de João Batista. E se você, por gentileza, aqueles que podem se pôr de pé, faça isso, por favor. O Santo Evangelho, amém? Santo Evangelho de João Batista, no seu capítulo 17. Amém? Eu sei que o Senhor vai continuar falando. Santo Evangelho do apóstolo, discípulo